curiosa. Empolgante. E eu vim arrumar minhas malas com vocês. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Minha mala tá aqui embaixo. Somente minha. Tudo minha. Aham. Então, vai comigo! Gente, completamente isso aqui tudo não vai caber nessa mala. Eu vou botar alguns looks aqui. Pra quem não sabe, eu vou pra dois parques, que é aqui de Zânia e o Parque da Mônica. E eu vou pra 25 de março. Eu sou muito bombeiro, gente. Ah, vá, é mesmo? Eu gosto de comprar tudo barato. Vou comprar uma party, comprar coisa pra fazer slime, bijuteria, aí várias coisas pra fazer. Eu vou tentar gravar tudo pra vocês, porque lá tem alguns assaltos que roubam muito da gente. Então vamos lá. O primeiro look, eu vou começar pelo da turma do Parque da Mônica. Eu vou usar cada look. Gente, eu comprei na minha fashion. Muito lindo! Pituxinho, gente. Pituxinhos. Então, eu vou pra a parte de cima. É tipo um vestidinho. Mas, assim, gente, tá muito frio. E eu não vou assim, né? Vou botar uma parte de baixo. E o look completo vocês vão ver no vídeo do Parque da Mônica. Eu não vou mostrar a parte de baixo. E nem o sapato. Vocês têm que ver o vídeo lá da Turma da Mônica. No Parque da Mônica, gente. Então vá garantindo o seu look lá na minha fashion. Pituxinho tá top. Ele está muito lindo. E, gente, se eu pirar, o look da Kidzania tá top. Muito lindo. Só que esse da perfumaria também vai lá garantir na minha fashion. A minha festa está com liquidação com looks maravigold. Super baratinho. Vai lá garantir o seu, hein? Aqui, top, né? A parte de baixo é top, top, top das galáxias. A perfumaria. Deixa eu ver aqui, aqui do lado, perfumaria. Morrer, muito lindo. Gente, a parte de cima desse look aqui da Kidzania é mais top. Gente, vocês vão ver o look completo no vídeo da Kidzania, que eu também vou postar nos stories, no feed. Vai tá tudo lá. Então, a parte de cima da perfumaria também vou mostrar. Só ver no vídeo da Kidzania. Que será, gente? Tô muito ansiosa. Gente, o look pra 25 de março. Aí eu cheguei lá dia 25 de março, né? Que vai ter uma festa. Ó, então pra 25 de março eu vou usar essa calça aqui bem basiquinha, não tem marca. Mas é muito gostosa ela dentro. Essa parte de cima. Bem linda, né? Inglês, tudo inglês. Tá escrito bem linda. Eu tenho vários acessórios aqui. Eu tenho luva preta, eu tenho touca preta linda. Foca nesse pompom aqui, meninas! Tá focando? Ele é lindo, né? Gente, tô muito ansiosa, assim, tô muito nervosa. Eu quero ir logo viajar. Eu tô nervosa, sabe por quê? Porque minha mãe falou assim, Giovanna, se você ficar te recuperando, você não vai viajar. Mas graças a Deus, a tia deu a notícia que ninguém da sala ficou de recuperação. Gente, esses looks eu vou montar lá no dia. E os acessórios são... Eu tenho polaina, essa polaina linda, de pompom, linda. Eu tenho cachecol, dois cachecóis aqui. Eu também tenho luva que tá perdida aqui. Aqui, ó. Achei um parque. Ah, aqui. Uma luva aqui, ó. Assim. Mas é pequenininha, né? Esses acessórios que eu vou montar lá no dia, depende do frio que tiver. Se não tiver um frio de usar o cachecol, se não tiver um frio de usar uma touca, sim, eu vou ver lá no dia. Gente, eu também tenho esse sobretudo e esse casaco que é muito fofinho, gente. Olha por dentro como que ele é. Também comprei lá em Petrópolis. Gente, é muito gostoso! Que eu vou usar provavelmente em cima de alguns looks, tipo, esse é 25 de março, com certeza eu vou usar um desses dois em cima. Porque ele é bem fininho, a parte de cima dele.
Então, com certeza, devo usar um casaquinho. Um casaquinho? Isso, ó, um casaquinho, né? Um casacão, né, gente? Então, esses casacos eu vou usar pra botar em cima de alguns looks. Gente, eu também tenho algumas calças aqui reserva. Essa daqui eu vou usar pra dormir, com certeza que eu não vou sair com essa calça aqui, né, gente? Não vou sair com essa calça. Eu vou resolver os looks lá, também tem um casacos aqui, blusa de manga assim, ó. Blusa de manga assim, bem fininha, que também vou usar com casaco. Porque tem pessoas, tem mães, tem crianças que sabem arrumar sua mala sozinha, criança. Eu, pelo menos, eu não sei, eu peço ajuda da minha mãe. Ah, mãe, eu levo isso, sabe? Eu peço ajuda pra minha mãe, sim. Então eu vou levar algumas blusas e algumas calças pra me resolver o look lá. Gente, essa necessária aqui eu amo muito de paixão. E aqui tem minhas calcinhas meias que eu não vou mostrar pra vocês, né? Então vou deixar aqui mesmo. Gente, aqui tem algumas maquiagens que eu tenho que botar aqui na máquina. Agora, chinelo, shampoo, desodorante, perfume, sabonete, tudo isso de higiene pessoal, escova de dente, pasta, tudo isso vai na mala da minha mãe. Também remédio, porque vai lá, a gente começa a ficar com gripe, que ela tá muito frio, né? Isso aí vai tudo na mala da minha mãe. E aqui são as minhas coisas mesmo, que é a roupinha. Gente, espero que vocês tenham gostado. O meu Instagram é gilrodrigues2010. Eu vou estar postando tudo lá. Ali no meu Instagram eu posto tudo, meu dia a dia todo. Então vá lá que com certeza vai ter stories, foto no feed. E aqui também vai ter vídeo. Então eu espero que vocês tenham gostado. E não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever e ativar o sininho das notificações. Tchau, um beijo grande e até o próximo vídeo. Fui!